Direção de Educação Raioa realiza atividade desportiva escolar onde promove estudantes tirania talento. Atualmente na amizade no promove estudantes tirania talento, Direção de Educação, Região Administrativa Especial Oikusi Ambenu, realiza atividade desportiva escolar. Secretária Regional Assunto Educação Solidariedade Social, Inácia Tamele Hatetenkata, que Zogune realiza ia tempo feriado, no nes durante Sira, bele promove talento e desporto nian, hafuin hetan ona teoria. Objetivo principal ida atu hametin relação entre escola ida ho escola selo. Jogo sidane la os dehan atu buka ida neve maka manang, buka ida neve maka lakon, mais atu hametin tenki halo pratika durante ia proses aprendizaje na estudante sira hetan teoria kona ba disporto e oportunidade dene atu halo pratika sira bel hatene entre teoria ho praktek ninia implementasaun uinsa. Manori nain ensino basiko Banfi Manat Metodio Xavier elozi atividade desportiva ne tamba bele motiva estudante sira hori ativo ia desporto escolar sira. Niamos recomenda para parte competente a tu continua atividade ne ia escola sira. Leo si jogo desportivo escolar, motiva estudante sira a tu participa ia desportivo escolar leo ensino básico. A tu lore sira para tu bele conhece malo leo si atividade desporto nia, leo si modalidade voleibol. Nia nessa nudar ira para nudar a parte ira para tu desenvolve ser nia fisicamente ao mesmo tempo mas atus e livros e atividade amizade nia e daí estou orgulho e tá fo parabéns para o governo da agora livros e atividade nia pelo que a desportiva escolar livro e a ensino básico. Chefe comissão organizadora Orlando Colo até tem cata atividade desportiva escolar né acumula escola ensino básico hamutu sanulur sinen. Atividade de esporto escolar, nível ensino básico. Participantes, né, mais russi, ensino básico, sanulu resignem. Nebe que é composto de Hebe Raiwa. Cada escola, atletas, 20 pessoas, total beneficiários, atletas, 352 pessoas. Atividade né apoio russo, Ministério Educação, NOMOS, Ministério Juventude e Desporto, Arte e Cultura. Orçamento rihun ruano duresin rua atus nen dólar americano. Orçamento né bat primeiro lugar simo atus walu inclui taça, segundo lugar atus nen ho taça no terceiro lugar simo atus lima dólar americano ho taça. Usi Raiwa, Exidio Nono, reportagem desportiva.